Bem-vindos a mais um vídeo de Blox Fruits, né, mano? E vocês já sabem aí que acabou chegando uma atualização, um evento aí de 10 milhões aí. 10 milhões não, 10 bilhões, né, mano? Aqui, ó, tá até aqui, ó. 10 bilhões aí, ó, de visita. No Blox Fruits eles acabaram botando alguns códigos. Tem um código ainda que eles falaram que ainda vai acabar pegando mais pra frente. Vamos lá, o primeiro código é esse daqui. Admin Giveaway, esse menino aqui já é um pouco mais velho, mas tem todos aqui porque vou deixar um ou outro pra trás, já tem todo o código, então vamos tudo uma vez só. Vamos todos os códigos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tem 23 códigos. Ó, sucesso, tá? Ah, era outro? Eu tinha usado, cara. Era outro, então. Daí é outro. Ó, 10 milhões de visitas. Esse aqui, se não tá pegando, eles disseram que vai pegar mais pra frente. Bom, vai ter que ficar olhando, então. Esse daqui é meio suspeito, mano. Esse daqui. Fique de olho nele aí, ó. Não funciona, tá inválido, ó. Será que funciona mais pra frente? Não deu tempo deles botarem. Tem mais esse daqui. Seguir robot reset. Eu não sei que. Resetar, vai resetar alguma coisa aí. O que que vai resetar? Só. Por onde devem ser os status aí? Sucesso, ó. Você teve um reembolso de estatística. Ah, é, reset status aqui, ó. Dois reembolsos armazenados. Coisa boa, né, mano? Armazenar reembolso. Gamer Robot. Mais um código aqui. Mais um. É, eu vou deixar pra vocês copiar. Copiar aí bem certinho, mano. Porque senão vocês vão lá catar aquele código e vão dizer que ele lá não tá funcionando. Eu sei que vocês não vêem o vídeo, fica lá só catando código. Resgatado. Esse aqui já foi. Kit Gaming. Isso aqui deve ser outro que já deve ter ido. Acho que foi mais os da frente aí, mano. Mais os primeiros. Ó, já resgatado. Mas deve ter alguma coisa ou outra que você esquece de usar, né, mano? Já que são tanto código. Esse aqui eu já usei também. Vale. Não, já dei inválido. Esquece, cara, pra trás. E misturei. Caí misturando com o outro. Já resgatado. Mais um aqui. Cara, o que mais tem aqui é código, hein? Tem muito código. Já resgatado também. Do meio, eu acho que já resgatei. Esse aqui, se não me engano, esse aqui também resgatei já, cara. Eu já resgatei também, ó. Esse aqui eu não lembro, cara, se eu resgatei ou não. Opa. Vamos lá, mano. Tem bastante código pra usar esse evento aí. Eu tenho que ir ver o resto do que vai que tá acontecendo nesse evento aí, mano. Vou mandar aquelas belas farmadas. Já resgatar também. É, mano, não esquece de deixar aquele likezão e se inscrever no canal, hein, mano. Já resgatei também. Já fui resgatar também. Que acho, provavelmente também já resgatei. Ó. Acho que a maioria que eu já resgatei desses daqui são mais velhos. É mais do começo, ó. Somente aquele, o segundo lá que eu mostrei pra vocês, que provavelmente vai pegar em breve. Foi isso que eles disseram, né? Ó, também já resgatei. Mais um código aqui. Já resgata também. Tem o Gamer Robot. Reset 1. Já resgata também. Mano, tem muito código no Blox Fruits, cara. Muito código mesmo, cara. Tem muito, mano. Tem muito código lá.
mano, muita coisa, hein? Itens gratuito. Ah tá, aquele NPC da itens gratuito. Já resgatado. Mais um aqui pra mim já resgatar. É, no caso, quando esse PC, quando você fala com ele, né, você ganha coisas aqui. Pra que que serve, eu não sei ainda, tem que olhar. Tem que olhar ainda pra que serve. Vim primeiro atrás do código. Atualizou, não sei se foi uma hora da manhã, eu acho que foi, né? Que atualizou, né, o Blox, né? Blox Fruit. Tá aí, ó. Resetar também. Mais um código aqui. Também já foi resgatado. Subdez. Também eu acho que já resgatei. Ainda não é mais, mano. Tem tanto do código. A maioria desses aqui já são velhos, só mais os do começo lá. Resgatado. Ashiori. Também já foi resgatado. Esse aqui é o último código que tem de todos daí. É, se não tiver um perdido pelo meio da por aí, né? Porque é muito código, mano, que tem. Ó, também já foi resgatado. Hã? O que aconteceu contigo, meu camarada? Bugou, mano. O bicho bugou, mano. Aí, cara, ele tá sentado, mano. Caralho, que preguiça, hein, mano. Ficar sentado, mano. Preguiça boa, né? Olha, ele ficou aí, ficou sentado de novo, ó. Ixi, mano, o que tem aí, mano? Deixaram uma... Será que é uma montaria, mano? O que é, mano, que deixaram lá? Deixaram alguma coisa aqui, ó. Calma. Ó, deixaram uma montaria, mano. Que isso, mano? Você vai vir... Você vai andando a próxima vez? É um carro, mano, de corrida? Que é isso? Será que é o Shenlong, mano? Cadê? O Shenlong não é daqui, não. Será que vai dar pra usar um dragão pra ficar voando, mano? Um pássaro, sei lá, mano, alguma coisa assim? Ou ele vai dar pra montar em cima do amiguinho? Nossa, se desse fazer isso, seria muito engraçado, já pensou? Você pega o seu amigo de leopardo e sobe em cima dele, mano. Já era, mano, vai todo mundo embora, mano. Estranho, mano, que estranho. Então é isso o vídeo, mano. Eu sei que ficou bem curtinho, né, mano? Mas, cara... Falou, valeu e até a próxima, mano.